Mesmo que o STJ decida validar a decisão da justiça italiana e mandar o Robinho para prisão aqui no Brasil, bom, o atleta ele pode recorrer dentro do STJ, na Corte Especial, que vai começar a julgar seu caso no dia 20, ou ir para o STF, pedir um habeas corpus ou algum outro tipo de embargo, de recurso, que tenha um efeito suspensivo da decisão do STJ, caso seja negativa para ele. E existe a possibilidade de que isso aconteça, por quê? Porque a defesa do Robinho tem a possibilidade de usar um argumento que realmente divide o pessoal do judiciário, que é, bom, no Código Penal tem um artigo dizendo que só em alguns casos cabe ao STJ homologar uma decisão de justiça estrangeira. Porém, um outro grupo de juristas fala: bom, mas houve, depois que esse artigo foi definido, que o Código Penal estava lá, foi feita uma lei da migração que tem um outro artigo que permite que o STJ faça essa homologação em caso criminal. Enfim, isso tudo para dizer que não é uma situação juridicamente super fácil de ser resolvida. Eu conversei com vários juristas de diferentes linhas e todos eles falaram a mesma coisa. Não é um caso simples, jurídica, tecnicamente, para ser tratado pela corte. Então, vamos ver o que que vai acontecer. Dificilmente esse caso vai terminar no dia 20 de março. A corte especial tem 15 membros. É um julgamento que vai demorar. Existe a chance de que alguém faça um pedido de vista. Enfim, aguardar para ver, mas a chance de Robinho ir imediatamente para prisão, essa é realmente muito baixa, diz o pessoal do judiciário. Qual?